As 10 bandas que passaram pela eliminatória no final de junho voltam a se encontrar e a encarar o público e os jurados em busca dos prêmios, que somam R$18 mil. Entre esses finalistas que vão se apresentar, estão 4 bandas de Indaiatuba. Além desses, outros 3 shows vão acontecer. A banda Nagueta, de Osasco, vencedora da edição do ano passado. A banda de thrash metal Torture Squad, que está escalada para o Rock in Rio. E os veteranos do Dr. Sim, que se apresentaram no Festival Hollywood Rock de 1993, na mesma noite de um dos gigantes da música mundial, o Nirvana. Tudo isso começa às 3 horas da tarde do sábado da semana que vem, na concha acústica do Parque Ecológico. Mas o festival de rock não acaba aí, não. No domingo, dia 4, vai ter um encerramento com aquele tributo ao inesquecível Freddie Mercury e seus companheiros no espetáculo Queen in Concert. Para esse show, a Orquestra Sinfônica de Indaiatuba vai contar com as participações do grupo Vila Jazz, do cantor Guga Costa e do coral Cidade de Indaiatuba. Vai ser a partir das 6 horas da tarde, também na concha acústica do Parque Ecológico. Todos esses shows têm entrada gratuita.